sapatos do outro. Não há outra forma a não ser que você se aproxime das pessoas e entenda o que acontece dentro delas. Eu vou mostrar para vocês na prática como é que isso acontece. É você conseguir interagir com as pessoas de maneira que elas entendam aquilo que você está fazendo, como você está fazendo, o porquê você está fazendo. É o porquê, o como e o que você está fazendo. O importante do curso que me marcou bastante foi que, para liderar, é importante que a gente conheça as pessoas. E conhecer as pessoas é uma tarefa difícil, ainda mais para uma pessoa que é introvertida como eu, tenho pavor de sair conversando pra caramba. E foi um divisor de águas e eu acho que, através do conhecimento adquirido aqui, eu posso aplicar e conhecer e entender os traços de personalidade das pessoas e liderar melhor. Para conquistar a credibilidade e liderança, a gente precisa nada mais e nada menos do que o estabelecimento da confiança entre líder e liderado. E a confiança vem entre a coesão entre aquilo que você faz e aquilo que você fala. Então, altos níveis de autopercepção, que é uma das competências de inteligência emocional, faz-se essencial para o exercício da credibilidade.